Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal Velhos Cartuchos. E nesse vídeo vamos trazer aí um novo gameplay de um novo jogo que baixamos aqui, que é o Lucky Craft, disponível aí na Play Store. Se você quiser baixar, então tem um Android aí em mãos, só ir lá na Play Store e digitar aí Lucky Craft que você vai encontrar, caso você venha a gostar do jogo. Então vamos lá. Criar novo. Bom, imagino que seja criar novo, é a única opção que tem. Por favor, qualifique o jogo. Please play with enable internet. Por favor, jogue com a internet habilitada. Vamos ver aqui. Primeiro vamos configurar aqui o negócio de colocar a sonagem, que é a marca. Nossa marca. Vamos lá, start. Vamos ver se ele vai carregar. Pode estar com a internet desabilitada, mas imagino que dê para jogar offline. Vamos ver. Acho que dá mesmo. Bom, o outro jogo semelhante ao Minecraft que eu joguei, não consegui jogar, eu confesso. Vamos ver se com esse aqui vai ser diferente. O jogo não consegui encontrar objetivos para fazer no jogo. Não sei se é isso mesmo, se tem que ter uma... Ah tá, aqui a gente tem alguns botões para ele andar. Esse também precisa com um botão também, não tem alguma coisa aqui. Vamos ver aqui. Selecionar blocos. Será que é um jogo que você tem que ir construindo coisas? Pessoal, me falem aí que eu, nessa parte aqui de craft que eu sou bem bugadão, hein? Sou bem noob mesmo. Eu acho que é mesmo, hein? Tô achando que é isso mesmo. Que é isso aqui? Uma tocha? Olha, rapaz, construímos aqui um quadrado. Oh, coisa boa. Como que aquilo parou ali? Vai, coisa. Por que não foi agora? Ah tá. Ver como é que tá ficando. Galera, me dê dica sobre esse jogo aí que eu tô meio perdidão aqui, viu? Não sei ao certo o que é pra fazer.
Vou ver o que tem aqui. Olha, tem mais coisa aqui. Será que isso daqui eu arranco os blocos? Ah, tá. Isso daqui ele arranca a grama. Mas como que eu removo os blocos agora? Uma placa, árvores, TNT. Ah, tá. Beleza, agora aprendi como remover os blocos. Você simplesmente segura e taca ali pau, Marco, velho. Taca ali pau, taca ali pau. Que a gente pode construir uma casa. Isso. Olha, eu vou falar pra vocês que eu sou péssimo em construção, viu? Será que sai alguma coisa? Taca ali pau nesse carinho. Epa, tá tomando forma o negócio aqui. Cadê? Aí. Bacana aqui que eu consigo destruir a... Bom, tô acabando meu espaço aqui, pessoal. Vou ter que finalizar a gameplay. Mas é isso aí. Se você gostou, então se inscreva no canal, deixe o seu gostei, compartilhe o vídeo para dar aquela força e até o próximo vídeo, que pode ser daqui a pouco, pode ser à noite, beleza? Então até mais.